Senhoras e senhores, boa tarde. Declaro aberta a segunda sessão presencial da audiência pública número 41 de 2015. A Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, tem a satisfação de recebê-los para participarem dessa sessão pública, que tem como objetivo obter subsídios para análise da proposta de transferência das demais instalações de transmissão DIT para as distribuidoras. Convido a todos nesse momento para imposição de respeito. Ouvimos ao hino nacional. A mesa diretora dessa reunião é composta pelos seguintes membros: por mim, Thiago de Barros Correia, diretor da ANEEL e presidente desta audiência; por Carlos Alberto Calixto Matar, superintendente de regulação do serviço de distribuição; e por Josiane Aguiar, secretária da audiência. Em 23 de junho de 2015, foi instaurada a audiência pública número 41, no período de 29 de junho a 31 de agosto de 2015, com sessão presencial ocorrida em Brasília no dia 6 de agosto, para análise da proposta de transferência das demais instalações de transmissão DIT para as distribuidoras. Foram recebidas 332 contribuições de 38 interessados, dentre transmissoras, distribuidoras, consumidores, secretarias estaduais, o Operador Nacional do Sistema, federações e sindicatos. Como as contribuições apresentaram alto grau de complexidade e grande variedade de temas, as avaliações efetuadas pela SRD em articulação com a SRT, SCT, SRM, SGT e SFF indicaram a necessidade de realização de uma nova etapa de recebimento de contribuições. Coube então a abertura dessa nova fase no período compreendido entre 28 de abril e 27 de junho de 2016, para se discutir as alternativas de regulamentação e a nova proposta de transferência das DITs. Nessa discussão incluem-se o prazo para a incorporação dos ativos, critérios de valoração para fins de indenização, avaliação física, correção do passivo das instalações transferidas, reconhecimento tarifário dos custos de OIM e de transferência, alteração do MUST decorrente das transferências e adequação do sistema de medição e dos contratos de acesso às questões pertinentes aos reforços autorizados em DIT a serem transferidas. Essa reunião obedecerá os seguintes procedimentos. Primeiro, uma apresentação técnica a ser realizada pelo servidor Hugo Lamin, da SRD, de aproximadamente 20 minutos. Depois, vai ser dado um espaço para a manifestação dos expositores, limitada a 5 minutos cada intervenção. E terminadas as manifestações dos expositores inscritos, se houver tempo, será permitido o retorno dos expositores para a complementação de suas manifestações ou a participação de demais participantes que não tenham se inscrito previamente.
O encerramento da audiência está previsto para as 17 horas. Convido então agora o servidor Hugo Lamin para a exposição técnica da referida audiência. Boa tarde a todos, boa tarde, doutor Thiago. Eu vou tratar na minha apresentação, então, de um resumo da proposta que foi submetida a essa segunda fase da audiência pública. Essa é uma versão resumida da apresentação que foi feita no dia da abertura da audiência pública, né? E essa apresentação completa, assim como todos os outros documentos, já estão disponíveis no site da ANEEL, no espaço reservado para essa audiência pública. Bom, nesse primeiro slide, eu destaquei aqui a questão da abrangência dessa nova proposta feita pela ANEEL, né, a proposta que foi levada à segunda fase da AP41. Né, então, de cara a gente já vê uma diferença frente à primeira proposta, que é não transferir ativos de rede básica de fronteira e não transferir ditos compartilhados. Então, a proposta recai somente sobre a transferência de ditos exclusivas, né, e essa proposta ela totaliza 40 subestações, mais aproximadamente 3.850 quilômetros de extensão de linhas, né, sendo 3.600 somente em 138 kV. Aqui eu ilustro os impactos, né, do ponto de vista das distribuidoras, estão elencadas aqui nessa tabela. As distribuidoras, vou chamar aqui impactadas por essa proposta, e informações da quantidade de rede que é transferida, a comparação entre a proposta inicial e a nova proposta. Aqui na minha apresentação, sempre que eu falar em proposta inicial, é aquela proposta que foi submetida à primeira fase da audiência, e a nova proposta é essa que a gente discute hoje aqui na segunda fase. Enquanto na primeira proposta, então, seriam transferidos 12.500 quilômetros de rede, nessa nova proposta submetida na segunda fase, esse valor é bem menor, é de aproximadamente 3.800 quilômetros de rede. E as duas colunas da direita tratam do valor a ser indenizado, né, o valor por distribuidora. Daí, novamente, uma comparação entre proposta inicial e a nova proposta. A gente verifica aqui algumas distribuidoras sendo impactadas, e a maior delas, a Celesc, por volta de 44 milhões. E o total dessas indenizações entre todas essas distribuidoras é um total de 97 milhões, é um valor que corresponde a 6,5%. Daquele valor inicial, da proposta inicial, que era de 1,5 bilhão. Aqui, a tabela do ponto de vista das transmissoras, né, então, aqueles mesmos montantes que eu comentei no slide anterior, de 1,5 bilhão, e com a nova proposta de transferir as DITs exclusivas, 97 milhões. E nessas duas colunas da direita, é o valor da RAP das instalações que serão transferidas. Aqui é importante destacar, essa tabela ela é um pouco diferente da versão que existe na nota técnica. Houve uma atualização depois que a nota foi instruída. No site da audiência pública há também, inclusive, uma nota de esclarecimento comentando sobre esse valor. Então, aqui é importante destacar que esse valor de RAP ele é uma estimativa, né? Ele serve para ajudar nos cálculos e em todo o processo, né? Mas, como eu disse, é uma estimativa. E agora eu entro em alguns slides mostrando pontos da proposta aos modos como ela foi submetida, né? Então, na proposta inicial, lembrando, proposta inicial que foi para a primeira fase da AP. Na proposta inicial, o prazo de incorporação era de 3 anos após a publicação da norma. Durante a primeira fase foram recebidas algumas contribuições solicitando aumento de prazo e de vincular essas incorporações ao ciclo tarifário dos distribuidores, né? E é justamente isso que a nova proposta ela traz. Então, a incorporação ela ocorreria na revisão tarifária da distribuidora, a primeira revisão após a publicação da resolução, a avaliação dos ativos, então, em conjunto com a base da distribuidora no momento da revisão, e existe ainda a possibilidade da distribuidora assumir a operação do ativo antes da incorporação. Com relação à indenização às transmissoras, a proposta inicial que a agência levou para a discussão era valorar os ativos com base no banco de preços da ANEEL, com base na resolução homologatória 758 de 2009.
Esse também foi um ponto que recebeu várias contribuições. Os agentes alegaram que esse ponto de preço ele está defasado e sugeriram o uso de critérios estabelecidos no submódulo 9.1 do PRORET, que é o submódulo que trata do processo de revisão das transmissoras existentes. E é justamente essa a proposta que a ANEEL está levando para a segunda fase, de valorar então os ativos com base nesse submódulo 9.1. E o pagamento da indenização no momento da incorporação, casado então com a revisão tarifária da distribuidora, né? Guarda relação com o slide anterior que eu comentei. Com relação ao reconhecimento tarifário das distribuidoras, a proposta inicial da ANEEL ela não trazia um tratamento diferenciado, e as contribuições apontaram que solicitaram que os custos de operação e manutenção deveriam ser reconhecidos imediatamente ou provisoriamente, e o reconhecimento também do valor pago como indenização na base de remuneração da distribuidora. Nessa nova proposta da segunda fase, o tratamento é dado na revisão tarifária da distribuidora na qual a DIT vai ser incorporada. Então, justamente para contemplar aqueles pontos que vieram na contribuição. Com relação aos reforços que já foram autorizados para as transmissoras, a proposta inicial da agência era que a transmissora executaria o reforço, né, e depois ocorreria a transferência para a distribuidora imediatamente após o comissionamento. Algumas contribuições apontaram no sentido da própria distribuidora executar esse reforço, né, e nessa nova proposta essa possibilidade foi colocada, né, então os reforços eles podem ser executados pela distribuidora, né, e a ANEEL avaliaria caso a caso. Aqui eu já encaminho para o meu último slide, que a proposta inicial ela trazia algumas questões relacionadas à alteração do montante de uso do MUSH e da localização do SMF. Mas, em função dessa nova proposta tratar de apenas DITs exclusivas, esse ponto ele perdeu o foco, né? Bom, essa era a minha apresentação, de forma bem resumida, como eu comentei. Toda a documentação detalhada, a argumentação da agência está no site. E aqui, como eu disse, foi mais um resumo executivo para essa audiência. O objetivo hoje aqui é ouvir, muito mais ouvir, e novamente, avaliar as contribuições para seguir com uma proposta em definitivo. Doutor Thiago, obrigado, senhoras e senhores, obrigado, boa tarde. Muito obrigado, Hugo. Bem, agora nós vamos iniciar com a sessão de fala dos expositores. Antes eu queria só fazer um destaque. É a ANEEL, por conta das restrições orçamentárias impostas, todas as sessões presenciais de audiência pública foram suspensas, até que ocorresse a liberação de um limite maior de empenho. Dada a importância dessa audiência pública, foi aberta uma exceção. Então, isso é só mais um exemplo da importância que tem sido dada a esse processo, que é um processo que já está na sua segunda fase, e que, de fato, a gente busca um aprendizado, como o Hugo disse, em relação às contribuições dos agentes e dos consumidores. Eu queria fazer esse registro, dada a situação orçamentária bastante complicada em que a agência se encontra. Então, isso, de fato, é um esforço para a gente bastante grande e é um reconhecimento da importância do processo dessa audiência pública. Bem, então, para iniciar a sessão dos expositores, eu convido para fazer o uso da palavra, o senhor Daniel Queiroz, da Electro. Alô. Bom, boa tarde a todos os presentes, o diretor Thiago, o superintendente Matá. Venho trazer aqui, em nome da Electro, alguns pontos a respeito dessa audiência pública, que está na sua segunda fase, discutindo as transferências das DITs para as distribuidoras. Para iniciar, gostaria de reforçar aqui o entendimento da Electro de que as transferências das DITs para as distribuidoras é benéfica para o sistema como um todo. Certo? Então, viemos reforçar aqui o nosso posicionamento favorável à transferência, porque, no nosso entendimento, ela promove maior otimização da operação dessas redes,
ela melhora as condições para a sua expansão, tendo em vista aí que para esses ativos atualmente qualquer reforço, qualquer expansão depende de autorização do regulador, autorização específica, e no caso as redes de distribuição elas não dependeriam, então garantindo um caráter mais flexível que esse tipo de rede necessita. E proporciona mais agilidade para a implementação de novas conexões, especialmente aí de clientes, de autos produtores, e que demandam mais agilidade, sim. E toda essa melhoria, a gente entende que acarreta uma melhoria na qualidade do serviço, que vai ser percebida pelo consumidor, e, no segundo momento, ele percebe também as eficiências financeiras e econômicas conquistadas. A transferência também ela é aderente ao desenho institucional do setor. Então, a Electro, inclusive, já colocou esse ponto em contribuições anteriores. O próprio projeto recebe, que lançou as bases fundamentais para o modelo setorial no qual nós estamos. Ele previu a divisão dos ativos de transmissão e distribuição no nível de 230 kV. E, por razões meramente históricas, ativos com tensão inferior a 230 kV estão sendo operados e mantidos por transmissoras, embora eles tenham função de distribuição. Então, hoje nós temos ativos de 138 kV, 69, 88, 34,5 até 13,8 kV, que são operados e mantidos pelas transmissoras. Então, cada vez que a gente chega num exemplo com uma tensão nesse nível, fica mais evidente essa distorção. E isso, com certeza, gera muitos inconvenientes, muitas dificuldades operativas para as distribuidoras. E a transferência ela corrige essa distorção histórica e que tem levado aí a um cenário operativo e econômico não ótimo. Além disso, eu gostaria de pontuar que as distribuidoras elas possuem plenas condições de operar e manter esses ativos, bem como de efetuar todos os reforços e as expansões necessárias. E isso eu digo porque muitas dessas distribuidoras já possuem ativos nesse nível de tensão. Então, é somente uma agregação de novos ativos, mas as empresas já possuem experiência com esse nível de tensão. E no caso particular da Electro, nós já efetuamos o primeiro atendimento em diversas subestações atualmente operadas pela transmissora e a distribuidora já mantém relacionamento com a ONS para a operação do sistema interligado. Além de, falando de expansão, novas obras desses ativos elas têm sido direcionadas para as distribuidoras. E a transferência também corrige situações como a elevada dependência que as distribuidoras têm com relação às transmissoras para a execução do ERAC e do PCMC, por exemplo. Então, já houve casos em que a Electro precisou lançar mão de outros níveis desses cortes de carga, uma vez que a transmissora não conseguiu atendê-los na agilidade solicitada pelo ONS. E o tratamento diferenciado a clientes conectados a ativos de um mesmo nível de tensão, mas que, por serem ativos de propriedade de agentes distintos, acabam gerando diferença de tratamento. Bom, então essa audiência pública ela propõe uma redução do escopo e entendemos que isso simplifica o cenário, mas entendemos que ela resolve somente parte da situação. Os benefícios e melhorias sistêmicas só serão plenamente atingidos com a transferência de um conjunto mais amplo dos ativos. Então, nós consideramos que a ANEEL não deve abandonar a discussão a respeito da transferência dos demais ativos, ainda que isso aconteça de maneira mais faseada e espaçada. Certo? E nós, na nossa contribuição escrita, nós vamos detalhar um pouco mais alguns pontos de melhoria. Certo? Não, a gente continua sendo a favor da transferência, mas existem alguns pontos que a gente vai colocar, vai explorar melhor na nossa contribuição escrita, basicamente atinentes aí a período de transição, a cobertura de custos operacionais e a realização de uma due diligence prévia à transferência dos ativos, que entendemos que são necessários e necessárias discussão e aprimoramentos. Então, resumindo, a Electro reforça a importância da transferência das DIT como indutor de melhoria setorial, reitera sua posição a favor da transferência
e vamos apontar algumas oportunidades de melhorias à proposta de modo a tornar o processo mais sustentável. Muito obrigado. Muito obrigado, Daniel. Eu vou convidar o próximo palestrante e eu peço desculpa, eu vou ter que me ausentar por 10 minutos, mas o Matar assume a presidência interina na minha ausência. Eu convido o Carlos Alberto Alves, da Sinergia, para fazer uso da palavra. Boa tarde, senhores e senhoras. Boa tarde, Carlos Alberto. Na sua pessoa, quero cumprimentar toda a mesa, inclusive com a saída do Thiago. E meu nome é Carlos Alberto, represento aqui o Sinergia CUT, Sindicato de Estados de Campinas. A nossa entidade sindical, ela vem participando assiduamente de todas as audiências públicas que envolve direto ou indiretamente as empresas, afeta a nossa base territorial. Isso desde 96, 97, quando a ANEEL foi criada e em seguida começou a fazer as audiências públicas. Estivemos nessa agência por diversas vezes, para trazer aqui as nossas preocupações, as nossas considerações, referente aos impactos que as alterações propostas por essa agência ao setor elétrico, tanto no processo de trabalho como na eficiência do serviço prestado. E isso tem sido uma rotina na vida desse sindicato. No entanto, a gente fica surpreendido negativamente porque as diversas considerações que foram feitas ao longo de mais de quase 20 anos não foi presenciada pelo conjunto de trabalhadores e consumidores desta região na finalização das resoluções publicadas por essa agência. E a gente também tem percebido que esse mecanismo ele não se dá a todos os atores ou todos os agentes que participam. Ou seja, nós ficamos alijados do processo quando o processo está em fase final de finalização, e a gente considera que não estamos sendo ouvido aquelas questões inerentes ao processo de trabalho, à eficiência do serviço prestado e outros. E aí, um exemplo disso é que, em junho do ano passado, nós enviamos uma carta à ANEEL para que, solicitando reunião para tratar do assunto em afeto. E a ANEEL nos respondeu a carta, se não me engano, no dia 27 de agosto, dizendo que os agentes deveriam se manifestar no dia 24, na audiência que ocorreu no dia 24 de agosto. Ou seja, 3 dias depois, a agência nos envia um retorno da correspondência enviada, dizendo que se nós quiséssemos nos manifestar, deveríamos nos manifestar no dia 24, numa correspondência recebida no dia 28. E a gente percebe com isso que esta prática não é igualitária a todos os agentes, a todos os atores que deveriam, que devem fazer parte desse processo de debate. A gente reconhece, talvez, a importância da agência falar com as concessionárias com mais assiduidade, mas não pode, com isso, deixar de ouvir as entidades representantes dos trabalhadores. Portanto, aqui fica, nesse primeiro momento, um protesto para que a agência possa rever essa condição, para que as entidades que representam os trabalhadores e a sociedade, também nas suas regiões de concessão, que possa continuar fazendo diálogo e debate aqui nesse espaço, que a gente não procure um outro espaço para poder fazer esse debate ou para procurar respostas daquilo que a gente questiona. Referente à segunda fase, propriamente dita, eu quero aqui fazer uma pergunta aí ao Carlos Alberto, deixar aqui pelo menos uma reflexão, se depois, ou por escrito, ou durante essa audiência. A PGE, no parecer 786, ela mudou seu entendimento em relação,
se a ANEEL poderia ou não fazer essa transferência. Até onde... E se já tem essa... Se foi feito esse questionamento ao poder concedente e se o poder concedente já se manifestou em relação a isso. A outra questão é que na primeira fase houve por parte, se não me engano, 263 módulos, edificações que seriam transferidas. Aí, ao exemplo da CETEP, por exemplo, deve ter algum representante da CETEP aqui, a CETEP, ao sair da primeira fase, ela já iniciou um processo de adequação à nova forma, se aquela audiência tivesse saído uma resolução daquela audiência. Ou seja, já foi feito no processo de trabalho, junto aos trabalhadores, já foi operado um impacto por parte dos gestores da Electro para poder adequar aquela nova fase. Portanto, com essa nova possibilidade agora, entende essa entidade sindical que a CETEP deverá refazer alguns procedimentos que foram feitos para que o serviço mantenha com a sua eficiência necessária e o compromisso de quem assume concessão. O mesmo caso é com a distribuidora, vou citar aqui um exemplo de empresas que estão na nossa base, que é a Electro, que também deve ter, o Daniel teve aqui recente falando em nome da Electro, que a Electro ela necessitará, existe um desejo das distribuidoras de ter aí um maior número de abrangência de DITs. No entanto, tem que se preparar o quadro de trabalhadores para isso, para que a população não se sinta abandonada no quesito eficiência de serviço prestado e de serviço público. Portanto, deixamos aqui as nossas considerações, enviamos as nossas considerações na primeira fase e estamos enviando agora na segunda fase para poder contribuir nesse debate. Obrigado. Muito obrigado, senhor Carlos Alberto. Eu passo a palavra agora para o representante da CETEP, Carlos Ribeiro. Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa, considerando a presença do Matar. Bom tê-lo de volta, firme e forte, com saúde. A Josiana também. E a gente agradece a presença do Dr. Thiago. Como eu fui citado, a CETEP foi citada, eu tenho um momentinho a mais de réplica, tá certo ou não? Bom, primeiramente eu gostaria de me congratular com a ANEEL, porque depois da primeira audiência pública, primeira fase, o que veio foi um avanço em relação àquela proposta original, né? Nós tínhamos uma proposta extremamente abrangente de transferência de DITs, como propõe a Electro, e nós entendemos que não é próprio, né? Porque as instalações que fecham a ANEEL, independentemente de serem em 138 kV, elas têm papel sistêmico, não têm papel de distribuição, não exercem nenhuma função de distribuição, muito pelo contrário, elas se servem à otimização eletroenergética do sistema, por estarem interligadas com o sistema de extra alta tensão, por estarem interligadas com usinas das mais diferentes natureza, hidrelétricas, termoelétricas, biomassa e assim por diante, são instalações em grande parte operadas pelo próprio operador nacional do sistema elétrico, sem, portanto, nenhuma função atrelada diretamente à distribuição. As instalações que têm realmente a ver com a distribuição são aquelas radiais que atendem diretamente a consumidores e nós estamos falando, portanto, das instalações que são de uso exclusivo. Então, o foco inicial mudou para as instalações de uso exclusivo. Só que, para nossa frustração, acontece que, logo após a primeira fase da audiência presencial, nós tivemos a sinalização da própria direção da ANEEL que havia realmente um problema. A própria direção entendia que a nota técnica carecia de aperfeiçoamentos, ela não tinha se aprofundado muito e... Desculpem. Vou só desligar isso aqui. A primeira nota técnica carecia de aperfeiçoamentos,
E foi nos dito pela própria direção da ANEEL que a segunda fase aconteceria e ela seria focada na transferência das DITs de uso exclusivo e deu uma forma negocial, né? A informação que nós tivemos à época, fiquem tranquilos, porque a próxima fase vai endereçar o assunto para a transferência negocial. Nós ficamos felizes com isso, porque entendemos que esse caminho é o caminho próprio para fazer essa transferência. Outra coisa, nós detectamos que houve avanços. Por exemplo, em princípio, a indenização pelos investimentos feitos seria calculada à base do banco de preços da ANEEL, que todo mundo sabe que está defasado, e hoje já esse conceito é mudado. No entanto, a par dos avanços que houve, né, a gente vê que a nota técnica não aprofundou temas que precisariam ser aprofundados. E nos deixa numa situação de insegurança, insegurança regulatória, inclusive, dado que, embora centrado o escopo nas DITs de uso exclusivo, abre-se a possibilidade para que no futuro, dependendo de outras situações, dependendo de outras análises, que já deveriam ter sido feitas e não foram feitas, estabelece-se a possibilidade de que as DITs de uso compartilhado também cheguem ao ponto de serem transferidas. Então, essa insegurança é terrível, porque não há possibilidade de uma empresa se planejar sabendo que pode perder uma parte significativa do seu sistema e uma parte significativa da sua RAP. E para as transmissoras isso é cruel, dado que já há 4 anos tivemos uma redução muito grande, uma redução drástica na nossa receita. Quer dizer, um repique em cima disso seria mortal. A par disso, existem imperfeições na própria nota técnica. Eu digo de antemão que a CETEP entende que realmente algumas DITs de uso exclusivo, aquelas que atendem diretamente as distribuidoras e que não têm caráter sistêmico, nós entendemos que devam ser realmente transferidas. Não há nenhum sentido numa CETEP fazer operação e manutenção de sistema de 34,5, 3,8 kV. Não é? Mas nós entendemos que essa transferência deve ser, de novo, negocial e sempre preservando o equilíbrio econômico-financeiro da concessão, um assunto que, de novo, não foi endereçado nessa nota técnica. Não é? Passa-se por cima desse assunto, partindo da premissa que o equilíbrio econômico-financeiro vai ser readquirido numa outra situação, num outro ponto de equilíbrio, que, na realidade, a gente sabe que não é verdade. Não é? Porque desde o princípio, desde a prorrogação das concessões que nós fizemos, nós temos uma expectativa de receita e essa expectativa seria frustrada. Agora, quando a gente olha a nota técnica, há vários pontos que carecem realmente de aperfeiçoamento. Há instalações que estão, principalmente de linhas, lançadas como de uso exclusivo e não são, e há instalações que estão lançadas como de uso compartilhado e não são. Quer dizer, é preciso um ajuste em relação a isso. Embora haja ainda uma dúvida que ficou. Quando a gente olha, não a nota técnica, porque ela não especifica isso, mas quando a gente olha a influência dessas transferências, não é? no valor de receita das empresas, a gente verifica que, quando se fala de uma determinada instalação, eu coloquei o exemplo de registro, como transferível, não está se tratando da transferência total da instalação, e sim da parte que realmente tem a característica de distribuição, com o que nós concordamos, quer dizer, passar o 34,5, o 3,869, mas não a rede que faz parte daquela rede que nós chamamos de sistêmica. Essa nós entendemos que deva ficar. Mas se assim for, isso não está claro na nota técnica, se a gente conclui pelas receitas que são subtraídas, a gente fazendo a conta, chega à conclusão que a parte que seria transferida seria essa, bom, eu apertei o botão errado. Mas, de qualquer forma, é uma coisa que precisa ser verificado, se realmente é isso e os ajustes precisam ser feitos. Então, essas imprecisões resolvidas passam-se realmente ao aspecto jurídico, que, por certo, vai ser abordado aqui, da possibilidade dessa transferência compulsória
e os aspectos referentes ao equilíbrio econômico-financeiro. A própria Procuradoria-Geral da ANEEL, que disse que a transferência compulsória não seria possível saindo, tendo origem na ANEEL, precisaria o reforço do poder concedente, isso não está sendo considerado, mas ela já determina o aprofundamento das questões sobre equilíbrio econômico-financeiro, que, repito, não foi feito. Então, resumindo, a CETEP entende que realmente uma parte dessas DITs pode ser transferida, deve ser transferida, mas nós advogamos a transferência consensual. Aí alguém diz, não, já houve essa possibilidade ao longo de muito tempo e isso nunca foi feito. Nunca foi feito porque não há regras para se fazer, né? Então, nós advogamos a necessidade de regras específicas, uma regulação por incentivo, que enderece realmente a possibilidade que isso seja feito, mas que dê a condição de contorno para que isso aconteça, né? E nessas condições de contorno, nós colocamos como primordial o equilíbrio econômico-financeiro, né? A preservação das DITs sistêmicas, as DITs de uso exclusivo podem ir e vamos nos esforçar para que isso aconteça, mas equilíbrio econômico-financeiro, a preservação das DITs sistêmicas, a negociação bilateral, né, fluindo e depois naturalmente homologada pela ANEEL, com a indenização calculada devidamente, não simplesmente pelo valor da indenização dos investimentos recentemente feitos, mas nós temos que ir além disso. E para as transmissoras isso é fundamental, e para as distribuidoras seria praticamente acomodável essa situação, desde que tenham a sinalização de que os custos correspondentes vão ser reconhecidos pela ANEEL e vão naturalmente integrar a base dessas distribuidoras. E por último, eu queria só dizer o seguinte, que no mínimo, a gente deveria ter a oportunidade, por um determinado período, de trabalhar essa questão da transferência negocial, né? É necessário que haja uma chance das empresas fazerem esse trabalho, né? Transferência compulsória é estabelecimento de conflito, e conflito que pode não terminar nunca, né? A transferência negocial é acordo, que é ou é guerra ou é paz, né? E aí, lembrando John Lennon, ele dizia, give peace a chance. Nós precisamos dar uma chance à paz, para que nós realmente possamos evoluir e fazer esse trabalho de acordo com o que deve ser. E respondendo ao colega da CUT, né, naturalmente a CETEP precisaria pensar no que aconteceria no dia após a transferência, caso ela viesse a ocorrer, e caso viesse a ocorrer na intensidade que era prevista, né? Mas a CETEP não tomou nenhuma providência, além de estudar o assunto, né? Não fez nenhuma mudança em seu quadro, continua exatamente o mesmo quadro. Naturalmente, já vínhamos fazendo um trabalho de racionalização das atividades de operação e manutenção, né? Utilizando equipes multidisciplinares, mas nada foi feito e, por certo, nada será feito se não houver nenhuma situação drástica que nos ameace, ok? Então, essa é a situação de fato e é a convicção da CETEP. Não é necessário fazer absolutamente nada, a menos que haja uma situação drástica. E nas situações drásticas, realmente, não há como evitar ações que possam ter seus efeitos colaterais negativos. Mas isso nós não queremos. E, por isso, a importância da transferência negocial, né, que vai nos possibilitar ter a tranquilidade de não tomarmos nenhuma atitude mais drástica. E, enfim, give peace a chance. Dê uma chance à paz. Muito obrigado aí pela sua manifestação. Passa a palavra agora à senhora Rosiliane Costa Barros da Soares Bulmachar. Boa tarde a todos. Boa tarde, Superintendente Matar, secretária Rosiana. Vou me ater hoje em que pese o avanço que já teve entre a primeira e a segunda fase dessa audiência pública, que reduziu um pouco o escopo e alterou a forma
de avaliação dos ativos envolvidos nessa transferência compulsória, ainda permanecem algumas questões que merecem ainda uma análise detida e que a gente aqui nessa abordagem jurídica vai se ater na competência da ANEEL para levar adiante essa proposta e na questão do equilíbrio econômico-financeiro. Na primeira fase, essa segunda fase ela é apoiada na nota técnica 48 de 2016. Né? E nessa nota técnica tem um destaque curioso que ele fala que a ANEEL fala que, respaldada pelo entendimento jurídico da PGE, a ANEEL passou a avaliar os benefícios das transferências das DITs em estudo que resultou na proposta da AP41. Ou seja, a AP41 surgiu do posicionamento da PGE de que a ANEEL poderia fazer isso. E a PGE mudou seu posicionamento nessa nova análise das contribuições que vieram na primeira fase e a Procuradoria entende que a ANEEL não pode fazer sem a chancela do poder concedente. Né? Então, agora a ANEEL estaria se descolando do princípio que a levou a abrir a audiência pública 41. E aí a gente não viu na abertura da audiência uma resposta mais direta a esse posicionamento da Procuradoria. Seguindo na linha do que foi abordado na Procuradoria e da competência da ANEEL, a Procuradoria se ateve mais a essa subcláusula terceira do contrato de concessão, que trata que os ativos listados numa concessão significam uma única concessão, podendo ser desmembradas ou transferidas para outra concessionária, atendendo às condições estabelecidas pelo poder concedente ou pela ANEEL, em regulamentação da ANEEL. Só que ela não diz, ela não fala que ele deve ser e nem sobre transferência compulsória. Ela fala só que, se houver desmembramento e transferência de ativos entre concessionárias, ela vai ter que se dar de acordo com condições do poder concedente ou da ANEEL, e foi em base nisso que a Procuradoria sustentou o seu novo posicionamento. Sendo que, para a DIT, a gente tem uma cláusula específica, que é essa quarta subcláusula, da cláusula segunda do contrato de concessão, que trata do objeto, que ela fala especificamente de DIT. E ela foi alterada especificamente para excluir da ANEEL a competência para determinar a inclusão ou exclusão de DIT da rede básica. Então, assim, essas marcas que vocês veem é justamente o que foi alterado. E o que foi alterado foi para tirar a ANEEL, que, de acordo com determinação da ANEEL, para ser de acordo com determinação do poder concedente. Então, muito mais do que com base na subcláusula terceira, mas nessa cláusula a ANEEL não teria condição de levar adiante uma transferência compulsória sem a chancela do poder concedente. Né? Avançar numa proposta como essa iria afetar o equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão de forma unilateral. E quem responde pelo restabelecimento do equilíbrio econômico-financeiro é o poder concedente. Então, a ANEEL estaria ainda propondo uma alteração cujo problema ou o ônus estaria caindo no colo do poder concedente, sem a participação dele, o que também não faz sentido. Né? A própria Procuradoria ela destaca no parecer isso aqui, que merece uma leitura. Na situação em pauta, verifica-se que as áreas técnicas da ANEEL não apontaram de que forma poderiam ser sanadas um eventual desequilíbrio econômico-financeiro das concessionárias de transmissão. Daí porque esta Procuradoria reputa ser indispensável que a área técnica avalie tal item. E ela continua dizendo que a ANEEL não dispõe de subsídio, substrato legal para disciplinar a forma de pagamento das indenizações que seriam devidas às transmissoras em função da transferência. Ou seja, é imprescindível que se avalie o equilíbrio econômico-financeiro das concessões. E tem mais uma questão que não foi abordada, que é a portaria 120, agora de abril desse ano. A portaria do Ministério de Minas e Energia, a portaria 120, ela trata da forma de pagamento das indenizações devidas pelos ativos existentes em 2012 para as concessionárias que optaram pela prorrogação de suas concessões para as transmissoras. E nela, ela diz que os valores dos ativos não amortizados existentes em 2012 vão compor a base de remuneração regulatória das transmissoras, para fins ou seja, vão ser pagas pela RAP. E
As JITs existentes em 2012, elas não estão, o que prova que elas não estão totalmente depreciadas e que elas o serão a partir de 2017, da revisão tarifária de 2017, por um período de 8 anos a partir daí. Então, isso não foi tratado na audiência, na nota técnica, né? Porque a ANEEL já parte da premissa que esses bens estariam totalmente amortizados e que as transmissoras teriam sido indenizadas só por força da Lei 12.783, o que não é verdade. Isso aqui como fica a questão diante da determinação do poder concedente de que esses ativos teriam que ficar com a transmissora pelo menos por 8 anos a partir de 2017 para fins de pagamento dessas indenizações. Né? Isso também teria que ser considerado na avaliação da agência. Então, conclusões que a gente tira até aqui. A ANEEL não seria competente para levar adiante essa proposta de transferência compulsória sozinha, o poder concedente teria que ser envolvido. Isso acarreta alteração unilateral do contrato. A alteração unilateral do contrato acarreta necessidade de restabelecimento do equilíbrio econômico-financeiro, e esse tem que ser simultâneo e concomitante ao momento dessa transferência. Esse equilíbrio não deve, a análise desse equilíbrio não deve se limitar à indenização dos ativos em si, porque elas têm outros efeitos, né? Tem outras questões que fazem parte da equação de equilíbrio que devem ser avaliadas, perda de escala, perda de margem, estoques, questões trabalhistas que já foram colocadas aqui, uma série de coisas. Então, isso também tem que ser avaliado na avaliação do equilíbrio econômico-financeiro. E vale também aqui destacar o que a Procuradoria falou, que é preciso maior aprofundamento das áreas técnicas sobre eventual comprometimento do equilíbrio econômico-financeiro que esta medida poderia causar sobre a receita das concessionárias de transmissão, o que não foi feito nessa nota técnica. E aqui a gente destacou algumas questões que viciam o ato em quanto à questão da motivação do ato, né, do princípio da motivação, que é que não há estudos que comprovem que a medida proposta atenderá à modicidade tarifária. Há até um exemplo de que há uma afirmação de que o custo de OIM será maior para a sociedade. A motivação técnica também não foi comprovada, não foram apresentados estudos e simulações que comprovem as afirmações apontadas. Se a transferência minimizaria os custos de expansão e operação do sistema. A Procuradoria, de um lado, a Procuradoria afirma que tem que ser aprofundados estudos sobre equilíbrio econômico-financeiro, impacto financeiro sobre os agentes envolvidos, enquanto a nota técnica também aponta a necessidade de aprofundamento de vários estudos e conclusões, destacando em vários momentos da nota técnica que ela não tem como afirmar se os ganhos superam os ônus relacionados a essas transferências, o que tem que ser sanado nesse momento. Não tem como, tem que ter uma outra nota técnica um pouco mais aprofundada, avaliando todas essas questões. Algumas premissas também que se parte, que a gente já viu aqui que não são verdadeiras, como, por exemplo, essa: tendo em vista os valores diminutos, não se esperam desequilíbrios nas concessões de transmissão e distribuição em decorrência das transferências ora propostas. Há, sim, essa avaliação. Por exemplo, no caso da CETEP, seriam em torno de 25 milhões por ano. Isso não é um valor diminuto, né? O problema de comprometimento da capacidade de investimento torna-se irrisório, também não é uma afirmação que dá para se concluir. Essa afirmação também de que eventuais desequilíbrios econômico-financeiros das transmissoras perderam o objeto com a nova proposta também não é verdade. Ela também causa um impacto que deve ser avaliado. E, para fins de avaliação do equilíbrio econômico-financeiro, foram desconsideradas algumas questões que também afetam financeiramente os agentes envolvidos. E a conclusão é de que a ANEEL não poderia sozinha determinar a transferência compulsória das JITs, mas que nada impede que ela faça essa regulamentação por incentivo que já foi falado aqui, que é estimular os agentes a promover essas transferências de forma negocial, tratando de todas as questões e problemas que envolvem essa transferência. E um aprofundamento das questões técnicas, demonstrando as vantagens e desvantagens e o peso que essas medidas podem ter sobre os agentes, se vale a pena realmente levar adiante. É isso. Obrigada. Muito obrigado. Passo a palavra agora ao senhor Roy Mantelac, da FIA.
Ok. Manda mais uma. Ah, eu que passo aqui? Tá bom. Pronto, passamos. Ok. A gente veio falar do ponto de vista econômico e financeiro. A primeira coisa que nos chama a atenção, na nota técnica, é este item 56. Nossa. Primeiro, esse item 80, desculpa. Após a análise das contribuições, avalia-se que as DITs permaneçam por hora, sob o lado das transmissoras, por hora, por exemplo, acrescenta sempre risco, portanto, custo. Fala-se de um custo OIM maior à sociedade, às vezes maior, às vezes menor, depende do parágrafo. Os modelos de cálculo de custo de OIM, distribuição e transmissão hoje existentes impedem afirmar se o eventual ganho com redução desse custo supera os ônus envolvidos nas transferências. Às vezes é mais prudente manter a situação atual, outras vezes instalações sejam operadas por propriedade das distribuidoras. Se fala de dois fatores: efeito de especialização, que ora recomenda a transferência, ora não recomenda. Um efeito escala, que reconhece, como evidentemente é verdade, que para os dois existe um efeito escala. Isso tem que ser medido, tem que ser avaliado. Se os custos incrementais desses ativos na distribuidora forem menores que os custos incrementais na transmissora, é que haverá o famoso ganho de escala. Isso é evidente. Nós falamos de custos de ativos. A nota técnica continua corretamente que a situação é, portanto, empírica. Empírica significa resolvida caso a caso. Claramente há casos em que haverá redução de custos, claramente há casos em que haverá aumento de custos se a transferência for feita. Aí continua. Modelo estimativo de custos eficientes não permite realizar essa comparação. Modelos não permitem inferir os custos operacionais. Os modelos calculam custos operacionais com base em parâmetros especialmente designados para cada ambiente, distribuição e transmissão. Claro, são modelos com finalidades diferentes. A comparação estaria baseada em resultados de dois modelos diferentes, ajustados para parâmetros distintos e desenvolvidos para outra finalidade. Sim, é isso. Os modelos existentes não permitem calcular caso a caso se existem ganhos ou perdas para o conjunto, o agregado distribuidor-transmissora. Portanto, para o consumidor. Voltamos ao desenho básico de equilíbrio financeiro, que tem que ser mantido o equilíbrio entre as partes, mas também para cada uma delas. Para cada transmissora e para cada distribuidora, tem que se garantir a existência do equilíbrio econômico-financeiro. O que, diante da heterogeneidade do objeto, só pode ser feito caso a caso. E é complicado isso, porque você precisa de aparelhagem, você precisa de instrumentalizar uma decisão dessas com modelos que permitam fazer isso de verdade, caso a caso. Se discutiu transferências negociadas e há um argumento de que poucos casos houve de negociação nos últimos 18 anos. Sim, pode ser. Em muitos casos em que efetivamente há ganhos de transferência, eles são pequenos. É por isso que pode ser que haja poucas negociações. A negociação ocorre quando é vantajosa. Quando é pouco vantajosa, não acontece, talvez. Quando não é vantajosa, que também há um número de casos, não acontece. Por isso que em muitos casos não aconteceu. Ou, além disso, temos o custo de transação e temos a incerteza de transação, que são motivos que reduzem ou inibem uma transferência negociada. Se eu não sei que terreno que eu estou pisando, eu não sei como será avaliado, eu tenho dificuldade de fazer uma transferência negociada. Portanto, muitas vezes eu deixo de fazer, onde até seria vantajosa. Esses ganhos, quando existentes, têm sido, na maior parte dos casos em que existem, inferiores aos custos de transação e aos efeitos de incerteza decorrentes de uma ausência de regulamentação específica para isso. Há de se considerar uma série de aspectos econômicos e financeiros adicionais. Isso aqui tem que ser rápido, porque já foi objeto da audiência anterior. Há uma série de economias de escala, que tem que ser reconhecidas, e são reconhecidas. Existe a questão do prêmio por eficiência e remuneração.
existem os custos de transferência com tributos sobre a compensação, a questão de estoques, trabalhistas, restaurações, custos e desequilíbrios financeiros que já foram mencionados. Nós temos a questão da portaria 120, que estabelece que os ativos do SE passam a compor a base de remuneração regulatória das concessionárias de transmissão de energia elétrica e que o custo de capital seja adicionado às respectivas receitas anuais permitidas. Ok? Isso tem que ser muito bem definido quando for feita a eventual regulação. Cabe lembrar que o VBR homologado pelos ativos, por exemplo, a CETEP, SE da CETEP, é de 3,9 bilhões e que é atualizado pelo IPCA e pelo custo de capital. Um outro item, 76 da nota técnica, nos diz que as planilhas acima, tem umas planilhas que não precisam ser repetidas, já foram no começo, não apresentam impactos financeiros significativos, portanto, aspecto financeiro não se mostra barreira à sua execução. Ok, é isso. Se os valores são menores, o reequilíbrio é mais fácil, é mais barato. Não quer dizer que ele não tenha, não quer dizer que o desequilíbrio não exista e não quer dizer que o reequilíbrio não tenha que ser feito. A metodologia proposta é exatamente a mesma que foi usada na audiência anterior. Projetos de demonstrativos financeiros na CETEP até o vencimento da concessão nos cenários, sem e com transferência das DIT e objetos da transferência. Se calcula o valor presente do fluxo de caixa em ambos os cenários, com base no WSC regulatório, no WACC regulatório. O valor para restabelecimento do equilíbrio econômico-financeiro é a diferença entre os dois, a ser recebido líquido naturalmente de tributos, até porque líquido está. Há um fundamento jurídico, há um parecer emitido pelo professor Marçal Justo em Filho, que diz basicamente a mesma coisa. Calcula-se o que seria o resultado contratual original, o resultado contratual reduzido e despesas não amortizáveis, que são os custos de transição. O montante de desequilíbrio é a diferença do original, menos o novo, mais algum custo de transmissão, de transferência, evidentemente é o valor presente. Concluindo, essa metodologia ela é conceitual e juridicamente robusta, é similar a outros processos de equilíbrio econômico-financeiro, como em concessões de rodovias e saneamento, é consistente com a metodologia utilizada pela ANEEL para a determinação de RAPs, que considera o capital deve ser remunerado pela WACC, pelo WACC, é consistente com a metodologia de revisão tarifária das distribuidoras e considera a interação entre efeitos de transferência. Obrigado. Muito obrigado. Eu passo a palavra agora para Mário Dias Miranda, da ABRAT. Boa tarde, senhoras e senhores. Cumprimento a ANEEL na pessoa do Matar e com a plena convicção de que a audiência pública é um instrumento eficaz para ouvir a sociedade a bem do aprimoramento da resolução normativa sobre a transferência de DIT, no caso, o ato de transferência. Nós trazemos três questões para reflexão. Muito embora nós concordemos que houve uma evolução muito grande entre a primeira e a segunda audiência pública. A primeira questão é que o fato de muitas das transmissoras se tratarem de empresas estatais, nós precisamos ainda juridicamente verificar a possibilidade de transferência dos ativos para as empresas distribuidoras privadas. São dois regimes distintos e normalmente há que envolver o Conselho Nacional de Desestatização. A segunda questão vem a ser sobre a nota técnica. Vou reforçar o que muitos colegas já falaram anteriormente, mas para nós são pontos fulcrais importantes. Na nota técnica, quando consultado em definitivo a Procuradoria Federal na ANEEL, ela em estado manifestou que agora ela tinha substância para manifestar a respeito. E no entendimento dela, é o poder concedente representado pelo Ministério de Minas e Energia é quem detinha esse poder de transferência de ativos ou de entrar na concessão. Não vou entrar na facilidade de compreensão de que agora não mais o universo é grande, é restritivo, é 4, 5% de impacto. Contudo, senhores, lá está escrito na nota técnica,
por hora. Nós não sabemos o que pode vir em uma segunda instância. Por isso é muito importante nós enfrentarmos a questão do equilíbrio econômico-financeiro da concessão, que seja neutro para ambos os segmentos da transmissão e da distribuição, porque assim nós estaremos construindo uma regra perene e duradoura, e não apenas algo voluntarioso e localizado. Ademais, na nota técnica, a Procuradoria Federal da ANEEL, mais uma vez instada, diz: precisa fazer os cálculos que assegurem o equilíbrio econômico do negócio concessionado. Está faltando isto. Por isso, nós gostaríamos de que essa nota técnica, além dos comentários, as contribuições que faremos até o dia 27, fosse revisada, atualizada e disponibilizada de novo a nós, para que nós tenhamos a certeza da sua segurança jurídica e regulatória sobre esse fato, para não criar problemas, principalmente a transmissão de quem eu falo, que já sofreu muito com a prorrogação em 2012, está num estado sensível financeiro e nós não suportamos nenhum outro efeito, por mesmo que seja em unidades percentuais. E ainda, senhores, nós não percebemos uma análise de impacto regulatório, provavelmente é uma intuição nossa, que deva ser, talvez, um caráter mais restritivo, menor, em relação à primeira etapa. Mas precisamos assegurar equilíbrio ao negócio. O equilíbrio econômico não está ali colocado. E ainda, por final, a questão do PMSO, pessoal e material. Determinadas distribuidoras e transmissoras terão isso muito mais avivado. Nós estamos falando de pessoas, num momento muito crítico que o Brasil está vivendo, além também da questão dos almoxarifados sobressalentes que precisaria alcançar isso. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu passo a palavra agora para o senhor Marcos Keizo Morikami, da CE Geração Transmissão. Boa tarde, Josiane. Boa tarde, Matar. Boa tarde, presentes. Você já teve a apresentar aqui, o primeiro slide aqui é repetitivo, acho que não cabe muito comentário aqui em cima, porque os anteriores já discursaram bastante a respeito desses pontos. Enfim, no entendimento da CGT, também, que a questão da preservação, manutenção do equilíbrio econômico-financeiro deve ser observado, não só para transmissoras, mas também para as distribuidoras, e de fato assim, em nenhum momento vimos qualquer estimativa com relação a que valores seriam esses, se são de fato irrisórios ou se são de fato determinadas proporções para cada concessão. 5 milhões para uma concessão pode ser pouco, mas para outros pode ser mortal. Então, de fato, assim, para que a sociedade tenha segurança de que essa transferência, de fato, não onere mais ainda o custo da energia, tenha certeza de que a estimativa dos custos que eventualmente devem ser reconhecidos para manter o equilíbrio das transmissoras seja menor do que os custos evitados quando essas instalações passarem a ser objeto da concessionária de distribuição. Feito isso, agora vamos falar um pouco nessa proposta apresentada nessa nota técnica. A gente observou que o critério de seleção das ditas de uso exclusivo não é tão claro assim. Em amarelo estão marcados os pontos que carecem esclarecimentos, porque não fecha com a nossa avaliação. Dentro da soma da planilha que está anexada ao processo, a gente observa que tem diversas instalações com RAP nulo, zero. E, de fato, quando a gente busca o valor na homologatória da transmissora, existe RAP, sim, para aquelas instalações. Então, aqui a gente tem uma tabela em que a gente vê que algumas instalações
inclusive, que entendemos que são DITs de uso exclusivos que não constam na relação, e outras que entendemos que não, que foram consideradas. Então, é necessário uma revisão, é necessário maior clareza com relação a quais são os critérios, dizer claramente que, para ela ser classificada como uso exclusivo, tem que ser assim declarado dentro do CCT ou algo do tipo, porque ficou realmente confuso, e é esse o entendimento que a CGT tem em relação às instalações que devam ser objeto de transferência nessa proposta. Então, isso aqui altera o valor da estimativa que consta naquela tabela que mostra os impactos em cada transmissora, mais objetivamente na transmissora CGT. Então, e outra situação que se observa também é a dinâmica do setor elétrico. Aqui hoje temos algumas instalações que são, de fato, de uso exclusivo. No entanto, novos acessos alteram essa composição. Então, há um momento de transição que deve ser observado e preveja o que fazer nessas situações. Quando você, nesse momento, indica que será transferido, mas, ao mesmo tempo, já existe uma solicitação de acesso que altera essa condição, que altera para a condição compartilhada. E, nesse caso, a regulamentação não prevê um tratamento adequado para isso. Então, aqui, a gente pontuou esses pontos, essas questões que devem ser elucidadas na nota técnica, que devem ser melhor avaliadas, enfim, e alinhar com o que, de fato, existe na homologatória de receitas previstas para essas instalações que seriam objetos de transferência. Tem que revisar, de fato, os critérios para a seleção dessas instalações. E um ponto fundamental é, naquela estimativa de investimentos ou da indenização. Particularmente, a CGT tem muita obra prevista para essas instalações. E são justamente nessas instalações de uso exclusivo que estão elencadas aqui no anexo da nota técnica. Quem é que vai fazer essas obras? E essas obras, justamente, algumas já estão autorizadas e outras estão em processo de autorização. A dúvida é, esses processos vão ser mantidos? E os novos que o planejamento já indicou que devem ser implantados até antes da revisão tarifária da distribuidora. Isso ainda seria autorizado à transmissora ou já seria responsabilidade da distribuidora? Então, são caminhos, são questões que devem ser também tratadas nessa audiência pública, para que o usuário final, nem os acessantes sejam prejudicadas dentro desse processo. Que tenha regras claras que tirem as incertezas para o empreendedor. Então, esse é um ponto que deve ser considerado. E, obviamente, isso vai impactar no valor de indenização, sendo de um ou de outro, isso altera nossas indenizações. Então, aqui está o resumo de como a gente entende que o cálculo deveria ter sido feito. Então, a RAP, que foi estimada pela ANEEL, esse já é o valor da planilha que foi corrigida. E ali o valor que a CGT entende que seria a RAP, que seria afetada pela transferência. Então, estamos falando ao invés de 11 milhões e 800, estamos falando de 16 milhões e 100. Ainda a indenização, temos todas aqui as obras que nós temos planejadas já para esse horizonte, que somariam quase 95 milhões ao invés de 15 milhões. Então, esse é um ponto que deve ser observado, que mostra que o impacto financeiro, no nosso caso, não seria tão pequeno assim do ponto de vista de investimento, que deve ser suportado, obviamente, por aquelas distribuidores que assumirão essas instalações. E, por último aqui, último slide aqui. Então, a gente entende que essa questão, esse valor de 95 milhões deve ser bem observado e bem avaliado, para que não haja descontinuidade nas obras que são necessárias para a manutenção da prestação de serviço e para atender os consumidores e os acessantes, principalmente. Tá.
E então, é necessário observar, e são processos para a implantação dessas obras, são processos demorados. Eles demoram para ter um tempo de maturação longos. E se você colocar alguma incerteza no meio, pode ser que a obra que seja necessária para suprir uma carga ou um acessante tenha, não consiga atender os prazos necessários. Então, esses são os pontos importantes que a gente tem a apresentar. Obrigado. Muito obrigado, Marcos. Eu convido, então, a fazer uso da palavra o senhor Paulo César, da AES Brasil. Boa tarde a todos, boa tarde à mesa. Primeiramente, a gente gostaria de se manifestar, na verdade, a concordância com relação à proposta da ANEEL, em relação à segunda fase, assim como fizemos na primeira fase. Então, agora, especificamente, a transferência das DITs exclusivas. E aqui, o que, nós temos aqui para apresentar são alguns pontos, né? Ainda não são a totalidade deles que temos para contribuir, mas que até o momento nós conseguimos já levantar e poder apresentar para vocês agora na sessão presencial. Primeiramente, a gente está tratando aqui de ativos em mau estado, possibilidade da distribuidora constatar essa situação. Pode-se necessitar de investimentos emergenciais, aquele prazo de 180 dias, que a incorporação não ocorreria antes de 180 dias, até a próxima revisão tarifária também pode ser um tempo muito exíguo para realmente investir, principalmente pela significativa dificuldade que a distribuidora pode ter com relação à operação, telesupervisão, telecomando. Então, a proposta da AES Brasil seria ter a distribuidora ter uma prerrogativa de incorporação, visando permitir que a transmissora, nesse caso, tenha a possibilidade de adequá-la até a transferência. Ainda assim, mantendo a concatenação com a transferência na revisão tarifária, e claro, desde que haja consenso, a distribuidora poderia fazê-lo, e aí sim ocorrer o eventual abatimento, ressarcimento ou compensação no momento da indenização. Segundo ponto, com relação ao aporte de investimentos antes da transferência. Nós estamos falando de transferência a partir de datas, vamos dizer assim, viradas de chave em datas precisas. O que a gente pode falar sobre isso? A distribuidora ainda assim vai precisar de um tempo antes disso para investir em ativos que, em princípio, ainda não serão delas, para efetivar essa telesupervisão, esse telecomando, porque tem distribuidoras que assim o fazem, né? Adotam esse tipo de sistema, como é o caso das distribuidoras da AES Brasil. Então, nesse caso, a gente tem esse cenário. Então, a nossa preocupação é que esses custos também sejam considerados, por óbvio, quando no momento da revisão tarifária. Avaliação dos ativos e correção dos passivos, um ponto também debatido na primeira fase, constou na nota técnica. A gente entende que, na leitura da nota técnica, a própria ANEEL se manifesta a sua impossibilidade de fiscalizar todos esses ativos. Então, de certa forma, também, como distribuidor, a gente tem uma dificuldade de saber o que é pré-existente ou não. E aí a condição realmente de regularidade desses ativos estaria muito no campo da suposição. Estamos supondo que está funcionando, estamos supondo que está tudo ok, e a transferência então pode ocorrer sem nenhum problema. Aquela previsão específica no parágrafo único, ainda assim, ela deixa um pouco vago. Então, nós temos aqui uma proposta, seria o reconhecimento para aquelas distribuidoras que se propuserem a fazer essa avaliação prévia, então, desses ativos, então, teria esse reconhecimento dos custos. E também a previsão de regra, um procedimento, isso não está claro lá na resolução e também na nota técnica, para a cobrança dessa dívida, desse ônus pré-existente. Aí fica uma pergunta, será que a gente teria que direcionar os casos para a ANEEL, trataria diretamente com a gente, poderia haver aí incompatibilidade, vamos dizer assim, de opiniões, enfim. Seria interessante a gente também prever, mesmo que simplificadamente, esse direcionamento. Um outro ponto relacionado ao ressarcimento dos reforços e melhorias, como bem tratou o colega da CEAGT, preocupação, também é preocupação nossa, principalmente pela questão em que, por exemplo, o prazo da incorporação desses ativos ocorrer e esse transferindo para a distribuidora, ainda assim permaneça a responsabilidade da transmissora por fazer esse reforço ou melhoria.
Então, a gente tem uma dificuldade de responsabilidade de operação, por exemplo, a troca de um transformador que estará de posse da distribuidora e a transmissora agora precisa fazer esse reforço. Então, vai instalar um ativo que é dentro da localidade da transmissora. Então, a gente entende que tem um ponto difícil aí a ser tratado. A nossa proposta seria, em havendo essa possibilidade, a transferência desse ativo somente ocorrer após essa obra de reforço e melhoria, garantindo aí a segurança da transmissora e também da distribuidora. É isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Paulo César. Eu passo a palavra agora para a Sueli Martins Silva, da Eletrobras. Boa tarde a todos. Em nome da Eletronorte, eu cumprimento a mesa e os demais participantes. Na primeira fase da audiência pública, a Eletronorte tinha 33 DITs a serem transferidas. Com essa segunda fase, ela agora tem apenas 4 DITs a serem transferidas. Ela teria uma indenização de 48 milhões na primeira fase. E agora ela não tem nenhuma indenização a receber com essa transferência das JITs. Bom, apesar do impacto, né, para a Eletronorte dessa transferência das JITs ter se reduzido bastante com a abertura dessa segunda fase da audiência pública, a Eletronorte ela quer dar a sua contribuição porque o nosso entendimento é que a transferência compulsória não seria a forma ideal de se fazer a transferência das JITs. Essas são as JITs que seriam transferidas, né, de acordo com essa segunda fase da audiência pública. E, nesse caso da Tucuruí Vila, nós já estamos em negociação com a CELPA para fazer a transferência dessas JITs. E essa tem sido a defesa da Eletronorte de fazer uma transferência em negociação, né? Porque quem vai saber o impacto, de fato, dessa transferência das JITs? Se você perguntar para o técnico da operação da Eletronorte, ele vai ter uma opinião, mas se você for fazer um estudo econômico-financeiro, essa opinião pode ter uma resposta diferente. Então, a gente precisa realmente estudar caso a caso para saber qual é o impacto de cada transferência de JIT dentro do sistema, né? Porque isso envolve uma série de custos. A gente viu diversas apresentações aqui que tratam da questão do equilíbrio econômico-financeiro. Esse equilíbrio econômico-financeiro tem que ser visto em cada caso, né? Porque a gente só vai saber realmente qual vai ser o impacto. A gente está deixando de receber uma receita e a gente tem aqui um saldo contábil, né, que é da data de 2015 ainda, não foi atualizado, mas que deve ser indenizado com a RBSE. Né? Mas qual é o impacto realmente de deixar de receber receita da ordem de 3 milhões anual para a empresa? Né? Quem pode me dar essa resposta? Bom, a gente tem algumas ressalvas em relação também à audiência pública quanto à questão do critério da audiência pública, de ter sido de tratamento apenas das transferências das JITs. Nós questionamos a questão do critério também do planejamento, né? O ONS fez uma contribuição na primeira fase da audiência pública quanto ao critério de planejamento, questionando um artigo da Resolução Normativa 68. E a ANEEL considerou que essa contribuição ela não seria válida, pois trata apenas da regulamentação da transferência das JITs. Nós entendemos que esse é um processo amplo, ele deve ser tratado, tem diversas resoluções, a gente está mencionando aqui três importantes, né? Resolução 67, Resolução 68, Resolução 443, são resoluções importantes e a gente entende que esse processo tem que ser tratado de uma forma ampla. Todas essas resoluções têm que ser vistas, desde o planejamento até efetivamente a transferência das JITs. Bom, então a proposta da Eletronorte, no caso dessa transferência das JITs,
a emissão de um regulamento para disciplinar as transferências acordadas entre os agentes, sem transferência compulsória. Essa é a nossa proposta, dentre as alternativas que foram consideradas pela ANEEL. Né? Apesar de já existir e de ser considerado pouco utilizado pela ANEEL, esse critério, é um critério ainda que tem as partes, as partes têm a oportunidade de fazer seu cálculo e realmente verificar qual vai ser o impacto no seu negócio. Né? Caso a ANEEL mantenha essa alternativa da transferência compulsória dessa parte das JITs, a nossa proposta é que seja mantida situações que estão sendo, tem acordos em andamento, porque nós já temos acordos em andamento no caso da transferência das JITs. Essa seria a contribuição da Eletronorte. Muito obrigada. Muito obrigado. Eu convido, então, a senhora Ana Paula Monteiro, da Light. Boa tarde a todos, boa tarde a mim. Principalmente a Light gostaria de agradecer a oportunidade de estar participando dessa audiência pública e gostaria de trazer alguns pontos interessantes da audiência. Houve uma evolução significativa da primeira fase para a segunda fase, é um reconhecimento grande do estudo feito pela área. Ao fazer transferência apenas das JITs de caráter exclusivo, ao propor a valorização dos ativos com base no módulo 9.1 do PRORET e a questão da eficiência no planejamento da expansão. Só que tem outros pontos que estão preocupando a Light ainda, que precisam ser melhores aprofundados. Dentre eles se destaca a diversidade das situações e arranjos técnicos das instalações existentes, porque tem um artigo na minuta, artigo 5º, que obriga a transferência para as distribuidoras conforme está hoje o status das linhas, e isso preocupa a recepção desses status, do que vai ocorrer, como é que vai fazer os investimentos, a manutenção, qual é o benefício realmente isso para a concessão, que esse aperfeiçoamento, essa transferência seja feita de uma forma com bastante cautela, com bastante atenção, cuidado, para que você não incorra para a concessão nenhum ônus, tanto para ela quanto para os consumidores, que não seja um custo adicional para os consumidores. Ainda tem umas outros itens, que é a questão de riscos e passivos ocultos de processo, que apesar da ANEEL ter colocado na minuta uma proposta de aprimoramento dela, de ter tentado atenuar as questões que existem hoje, a gente acha que ainda precisa ser um pouco mais aprimorado, que seria o caso da, que é a questão da, do artigo 9º, que a resolução coloca assim, a transferência da JIT não restringe, não retira e nem diminui a responsabilidade das transferências das transmissoras por eventos, dívidas e ônus anteriores à incorporação que sejam relacionados ao ativo. Ao estudar mais a proposta junto com o jurídico da Light, o que se observou é que não é bem verdade isso. O que se tem colocado é, a partir do momento que a concessionária assume aquele bem, ele passa a ser a responsável pelo que está ali, independente se ele causou ou não a ação. Então, a gente tem uma preocupação muito grande de estar colocando um ônus ao fazer essa transferência para o consumidor e, consequentemente, para a concessão que nós estamos atendendo. E assim, até que ponto isso se torna totalmente eficiente e que você vai ser reconhecido também como um investimento prudente ou não, no caso do serviço da distribuição. Então, isso seria só os pontos da Light inicialmente para colocar. E obrigado. Muito obrigado, Ana. Eu convido então o senhor Evaldo Dias, da CPFL. Boa tarde a todos. Gostaria de cumprimentá-los da ANEEL, todos os colegas aqui presentes do setor elétrico, alguns consultores, e acredito que todos com o intuito de um debate para que a gente traga o melhor para o consumidor. Acho que a gente tem discutido muito várias questões, mas a gente tem que lembrar que o maior beneficiário aqui, em qualquer discussão, deve ser o consumidor. E nesse quesito, eu gostaria de dizer que, na nossa visão do grupo CPFL, um grupo com 8 distribuidoras, 7 em São Paulo, Minas Gerais, e também no Rio Grande do Sul, a RGE, a gente enxerga que houve um retrocesso da fase 1 para a fase 2.
Porque discutir uso de DIT, de uso exclusivo, isso parece completamente óbvio. As DITs de uso exclusivo são instalações muito mais simples do que várias instalações de distribuição que o grupo CPFL, por exemplo, opera, e que eu tenho certeza que outras distribuidoras também o fazem de maneira adequada, bastante adequada. Então, eu gostaria, a CPFL vai fazer contribuições aqui, baseada na nota técnica publicada, mas eu gostaria de aprofundar a discussão e não deixar morrer ainda a discussão da DIT compartilhada também. A gente teve um momento na fase 1, uma oportunidade que não pode ser esquecida. Por quê? Por causa da qualidade da operação da DIT compartilhada. Porque ela não é foco, não é prioridade da transmissora. A transmissora tem foco claramente colocado na rede básica. As distribuidoras, é natural, isso aqui não é nenhum demérito das transmissoras, a gente auxilia muitas vezes as operações de manutenção e de manobras das transmissoras por uma questão básica. A distribuição tem equipes pulverizadas nas áreas de concessão e, por isso, estão presentes mais rapidamente nas ocorrências. Nós temos algumas preocupações em não se transferindo as DITs, inclusive compartilhadas. Uma delas é esse, o atraso da conclusão de obras e reforços e melhorias, inclusive já autorizadas e DITs. Nós respeitamos e entendemos as colocações das transmissoras quando dizem que o banco de preços da ANEEL está defasado, mas nós precisamos que essas obras saiam. O consumidor está lá, o sistema está estrangulado. Nós precisamos de uma solução para isso. Nós colocamos alguns exemplos aqui, porque foram citados, inclusive, numa reunião coordenada pelo ONS, inclusive consta em ata, mas nós temos outros exemplos aí, não quisemos trazer vários aqui, porque temos só 5 minutos, vamos procurar respeitá-los. Uma questão é a expansão do sistema elétrico. Como vamos garantir a expansão da DIT de uso compartilhado? Hoje nós temos divergências aí das atuais diretrizes do Ministério de Minas e Energia. Expansão de DITs, responsabilidade distribuidora. Expansão de DIT existente, responsabilidade da transmissora. Nós temos distribuidora que está construindo uma linha de 80 quilômetros, interligando uma rede básica a um outro sistema. Como é que vai ficar isso? Temos preocupações também com relação ao acesso ao sistema de transmissão. Nós precisamos rever, então, os critérios de acesso à DIT. Módulo de linha em SE de DIT, sem transformação, é responsabilidade da distribuidora. As que têm transformação são responsabilidade da transmissora. Nós vamos ter DITs, instalações com diversos agentes, cada um construindo a sua casa de comando, a sua corrente alternada, os serviços auxiliares, corrente alternada, CC. Nos parece algo estranho. Como são as DITs? Aqui um exemplo breve, pegamos São Paulo, poderíamos citar outros no Rio Grande do Sul. Nós temos aqui uma DIT de uso compartilhado, na região de Rio Preto. Ela está integrada aqui no anel de Rio Preto. As linhas aqui em amarelo são redes de distribuição da CPFL, 138 kV, e as em vermelho são DITs. Essa nuvem aqui, essa mancha escura, é a área de concessão da CPFL Paulista. Nós temos aqui algumas DITs de uso compartilhado que estão na quase totalidade dela, localizado na área de concessão da CPFL. Então, a gente vê também assim, como é que um consumidor, por exemplo, que poderia se conectar em uma DIT ou uma instalação de distribuição, quando a gente vai fazer uma análise de menor custo global aqui, mesmo que elas estejam mais próximas da DIT, o menor custo global, a maioria das vezes, fica sendo aqui na distribuição. E aí a gente tem que explicar para o consumidor. Olha, embora você esteja mais próximo daquela linha que passa ali a 100 metros, você vai ter que conectar a 800 metros na nossa linha, porque é o menor custo global. Então, eu gostaria de dizer aqui, infelizmente não consegui cumprir os 5 minutos, mas me desculpem. É só reafirmar que a CPFL vê total pertinência na transferência das DIT de uso exclusivo, isso parece muito óbvio, mas a CPFL propõe também a transferência de DIT de uso compartilhado e pede para que esse assunto não morra. Por quê?
para que se tenha um melhor planejamento e alinhamento de cronogramas de expansão e reforços, para que se tenha uma menor complexidade das interfaces de proteção e automação entre os agentes, para que se tenha uma melhor coordenação das equipes de manutenção e operação e para que seja o melhor para o consumidor. Muito obrigado, senhores. Agradeço, Evaldo. Evaldo era o último expositor inscrito. Então, nesse momento, a gente abriria a palavra para quem gostaria de complementar. Pode vir, Fred. Então, é Fred Sampaio Electro, né? Isso. Obrigado pela oportunidade. Boa tarde a todos. Eu queria estressar um ponto aqui que foi bastante discutido e que eu acho que é importante, essa questão do que é sistêmico, o que não é sistêmico, né? O que, precisa ser tratado com um agente separado da distribuição ou do distribuidor. Eu acho que esse tema ele já foi tratado lá atrás, né? Eu acho não, eu tenho certeza, ele foi tratado lá atrás e já há uma decisão a respeito. Ou seja, essas instalações que são classificadas como DIT, elas foram classificadas como de âmbito próprio da distribuição. Essa decisão já está tomada há mais de década. Há mais de década, né? E assim vem sendo aplicado. Várias distribuidoras, e no desenho que a CPFL mostrou, apareceram ali inúmeras redes da CPFL que fecham o anel, sim, mas são da CPFL e estão operando. A CEMIG também tem inúmeras dessas redes, tem um monte delas. Tá? A Copel também tem. Todas as distribuidoras que foram, digamos assim, produtos da cisão feita de forma adequada ao regulamento, que foram feitas posteriormente, como são o caso dessas empresas, já foram feitas de forma correta e ficaram com essas instalações de 138 kV. Né? E várias outras distribuidoras operam. A própria Light tem muita coisa assim também. Até ali é meio misturado, tem muita coisa de Furnas e da Light, mas a Light também tem instalações de 138 kV que fecham o anel. Não é mesmo? E que estão lá operando há anos. Não me consta que tenha sido enfrentado nenhum problema sistêmico por falta disso. Outros problemas sistêmicos apareceram, sim. Inclusive, a ANEEL andou multando muita gente por conta disso. Mas essas instalações estão lá operando e fecham o ANEEL, sim. Tá? Tem muitas dessas instalações em São Paulo, né? São linhas de transmissão que são um verdadeiro varal de clientes a dois pendurados em derivação ao longo delas. Ou seja, claramente configuram uma situação de distribuição. É claro que essas avaliações sempre são subjetivas, né? Sempre, provavelmente, se outro palestrante, dependendo de qual empresa for, vier aqui, vai defender talvez uma coisa diferente. E repara, a decisão lá atrás foi tomada muito em cima disso. Nós precisamos de um critério objetivo, que não se fique ao sabor de eu acho, eu não acho, dessas coisas todas. Ou seja, que isso foi estabelecido assim e o regulamento já acolhe isso. Isso está assim. Inclusive, houve até foi mostrado aqui um artigo que se tentou justificar a impossibilidade da ANEEL de fazer isso. Por quê? Porque se atribuía ao poder concedente a capacidade de mudar a classificação de rede básica para demais instalação. Ora, não se trata disso, elas já são demais instalação. O que se está fazendo é uma outra coisa, é corrigindo uma distorção, transferindo para a distribuidora uma rede que já é reconhecida no regulamento como do âmbito próprio da distribuição. Já é, já está lá sim. Então, isso é que deve ser feito. Ninguém está transferindo ela para a rede básica ou transferindo rede da rede básica para demais instalação e transmissão. Não se trata disso. Nós estamos tratando de dizer o seguinte, não, vamos alocar essas redes com o concessionário apropriado. Né? E a rigor, isso já devia ter sido feito há muito tempo. E me preocupa determinadas atitudes que são protelatórias. Vocês não vão apostar aqui no give peace a chance e tal, né? Então se empurra o problema
para as calendas e nunca sai a solução. Já está muito tempo, isso já está na hora de ter, de fato, um encaminhamento, e é isso que a gente está buscando aqui. Tá? Então, acho que a coisa seja feita em pedaços, mas, de fato, tem muita coisa que ficou de fora, ou seja, nós temos mais de 20%, a Electro tem mais de 20% dos seus alimentadores de 13,8 que saem de subestações da CETEP, com todos os problemas que se envolvem, ou seja, o disjuntor que manobra o meu alimentador é da CETEP. Né? Então, não parece ser uma solução adequada. E esses casos todos, com exceção daquelas subestações que estão apontadas como de transferência integral nessa proposta, não estão tratados. E isso precisa ser... A gente precisa realmente... Nós vamos detalhar a nossa contribuição nesse sentido para vocês até o dia 27, com certeza. Muito obrigado. Muito obrigado. Carlos, agora... Carlos Ribeiro, da CETEP, por favor. Obrigado, e eu tinha saudado você, Thiago, você tinha saído a hora que eu falei do Give Peace a Chance, que foi replicado pelo Fred. Mas, na realidade, eu queria fazer dois contrapontos. Primeiro, quando o Fred diz que esse ponto da definição de DIT por nível de tensão é pacífico, eu digo que não é. Né? A lei estabeleceu a separação entre as instalações sistêmicas e as instalações de transmissão por função, quando diz que a distinção ela vai pela característica de otimização eletroenergética. E muitas das instalações de 138 kV têm realmente essa característica de otimização. São instalações que não têm fluxo simplesmente para atendimento às distribuidoras. Tem fluxo passante. E nós temos hoje, em muitos casos, os transformadores 440, 138 kV, por exemplo, com fluxo invertido, porque o fluxo de potência que é injetado no 138 kV, ele vai complementar o que vem do próprio sistema rede básica. Então, essa é uma situação que não é pacífica. Quando a gente olha a experiência internacional... E na contribuição que nós fizemos à primeira fase, nós mostramos o que acontece em diversos países. E praticamente em todos, a distinção entre o que é rede básica, o que é sistêmico e o que é distribuição, vem por um misto de nível de tensão e característica sistêmica, né? Característica de otimização. Basicamente, em nenhum caso, a transferência é simplesmente definida pelo nível de tensão. Aqui no Brasil, fez-se uma simplificação. Na época do RECEB, nós éramos contra essa simplificação, mas foi feita uma simplificação que, entre aspas, eu atribuo meio que a preguiça de se fazer um estudo mais aprofundado e definir o que é o quê. De qualquer forma, ficou pairando esse estigma de que o que é abaixo de 230 é distribuição, que não é verdade, ok? E nós entendemos que as DITs sistêmicas devem ser preservadas nas transmissoras. As DITs de uso exclusivo, né, e foi bem falado, que não faz sentido, eu já tinha dito isso, que o 13,8 kV, o 34,5 kV, o 69 kV, em situações de alimentação radial, isso fique com as transmissoras, não tem sentido. Né? Isso deve ser passado, mas nós estamos dizendo... deve ser passado de uma forma negocial. E aí o pilar de tudo isso é a questão do equilíbrio econômico-financeiro. Garantido o equilíbrio econômico-financeiro, não tem nenhum problema de fazer a transferência. E garantir o equilíbrio econômico-financeiro é garantir para os dois lados, né? Para as transmissoras e para as distribuidoras. Se isso for conseguido, nenhum problema, fazemos essas transferências, né? E nós estamos dizendo, o início desse processo... pelas DITs de uso exclusivo, de uma forma negocial, né, é algo que nós entendemos da maior pertinência. Outro contraponto que eu queria fazer é com relação à posição da CPFL, que essas DITs
não estão sendo operadas devidamente, que as distribuidoras ajudam, as distribuidoras realmente ajudam, e nós contratamos até as distribuidoras para nos prestarem serviços na baixa tensão. Na baixa tensão. Não é, prestar serviço no sistema de transmissão, nas linhas de 138 kV. Quando há um problema numa subestação dessas de uso exclusivo, em que realmente a distribuidora está presente no local, nada mais natural do que nós pedirmos o apoio das distribuidoras, mas não é uma coisa geral. E nós fazemos isso, vamos continuar fazendo, é uma contratação de serviço e nos ajuda muito, sem dúvida nenhuma. Aliás, nós reconhecemos que as tecnologias que as distribuidoras têm em relação ao trato do 3,8 kV são muito mais adequadas do que as que nós temos. É um reconhecimento nosso. Mas, acima disso, quando vai para os níveis de tensão maiores, particularmente o 138 kV, não existe esse reconhecimento de forma nenhuma. E, em determinados casos, nós entendemos até que poderia se pensar no contrário. Em vez de transferir instalações das transmissoras às distribuidoras, em determinado caso, devia ser ao contrário. Transferir algumas instalações das distribuidoras às transmissoras. Com relação ao processo de planejamento, é um processo que passa realmente pelos órgãos setoriais, por EPE, por ONS, e a ANEEL pode regrar isso se há alguma deficiência. É preciso, então, que haja um trabalho conjunto para que eventuais problemas sejam resolvidos. E um dos problemas realmente hoje é a questão do investimento. E não é problema simplesmente da CETEP, é problema geral. Quando nós vamos fazer um investimento em melhorias e reforços, por exemplo, o grande problema é a viabilidade econômica financeira. Se nós empregarmos o mesmo dinheiro para entrarmos num leilão, e nós agora, com a definição desse processo de indenização, devemos voltar a participar e queremos voltar a participar dos leilões, hoje os leilões são muito atraentes, eles têm uma rentabilidade adequada. Esse dinheiro empregado em melhorias e reforços não tem a mesma rentabilidade, aliás, tem uma rentabilidade pífia. Tinha tempo? Eu pensei que fosse livre, mas de qualquer forma eu estou terminando. Tem uma rentabilidade pífia. Então, o que precisa realmente se fazer, e já houve uma determinação da própria diretoria da ANEEL pela revisão do banco de preços, pela revisão do WACC, e eu espero que isso esteja em curso realmente para que a gente possa mudar isso. Então, são detalhes que precisam ser acertados. Esses detalhes acertados nos liberam para fazer tudo. Aliás, não temos um legado a fazer. Simplesmente, em determinados casos, estamos trabalhando com a ANEEL para buscar uma situação mais favorável. Agora, nós reconhecemos a importância do trabalho, reconhecemos que a ANEEL tem se empenhado por fazer algo que seja coerente e pedimos realmente que assim continue. A transferência compulsória, eu acredito que é conflito, é problema para se perpetuar. A transferência negocial bem regrada, é isso que nós pedimos, que seja regrada, garantindo que vai haver a melhor solução técnica e vai haver o equilíbrio econômico financeiro preservado, não tem conflito, é paz. É por isso que nós estamos advogando esse processo negocial. Entendemos que a ANEEL deva conduzir por esse lado. Obrigado. Muito obrigado, Carlos. Eu convido o Gabino, da Abrad. Boa tarde, Tiago. Nós ainda não temos uma contribuição terminada para trazer aqui. Chegamos até a pedir um adiamento dessa sessão aqui hoje, mas que não foi possível. Mas eu gostaria de registrar alguns pontos aqui, até reforçando alguns aspectos que já foram citados aqui. O primeiro dele é que o processo precisa começar logo, ou seja, eu acho que a fala dos transmissores aqui, eu acho que é uma coisa que facilita, porque existe o reconhecimento de que, pelo menos no caso das ditas exclusivas, esse processo, digamos assim, ele está próximo de um entendimento favorável, digamos assim. Então, acho que esse aspecto é um aspecto positivo. Do ponto de vista da distribuidora, ou seja, existe uma dificuldade, ou seja, mesmo para essas situações de redes de ditas exclusivas,
É uma dificuldade pela diferença que existe da situação entre diversas distribuidoras. Você sabe melhor que eu que tem empresas que estão em situação econômico-financeira complicada nesse momento. Então, eu estabeleci uma regra com prazos definidos para que haja essa transferência de todas essas ditas exclusivas, vai criar alguma dificuldade para algumas empresas. Então, talvez é preciso ser mais flexível para levar em consideração a capacidade que a distribuidora vai ter de poder assumir isso no momento da sua próxima revisão tarifária, por exemplo. Então, acho que esse é um ponto que eu gostaria da atenção da ANEEL. Um outro aspecto que já foi citado também é essa questão do reconhecimento dos custos. Né? As distribuidoras têm dúvidas como é que isso vai ser tratado, embora as áreas técnicas tenham comentado, não, mas já tem uma metodologia de revisão tarifária, mas a gente entende que para este caso terão que ser feitos alguns exercícios aí, já que eu estou fazendo uma incorporação de um montante, né, que pode ser expressivo em alguns casos, seja de investimento e de um aumento de custo operacional, que não estava, digamos assim, no histórico de custos da empresa. Né? Como os transmissores também, eu já vi também que tem preocupação com essa questão dos custos, seja no seu impacto econômico-financeiro, então talvez uma sugestão para a agência seria que fizesse alguns exercícios de transferência dessas redes que já estão listadas aí, o que, que aconteceria, tanto para a distribuidora que está recebendo, como para a transmissora que está cedendo também, como é que seria esse impacto do ponto de vista de custos para as duas áreas de concessão. Acho que isso facilita, digamos assim, a tirar as dúvidas de ambas as partes e aí talvez até aumentar uma velocidade aí nesse processo de apropriação também. Né? Então, são esses os pontos que eu gostaria de trazer aqui hoje, e certamente que no dia 27 estaremos apresentando a nossa contribuição completa. Aí. Obrigado. Muito obrigado. Bem, senhores e senhoras, encerramos então a sessão presencial de hoje, não havendo mais inscritos para exporem. Eu informo que todas as falas foram gravadas e vão ser disponibilizadas e analisadas no âmbito do processo de audiência pública, assim como as contribuições que sejam enviadas até o dia 27 de junho. Também informo que as informações complementares e todas as informações necessárias para a contribuição se encontram disponíveis no site da agência, www.anel.gov.br. Agradecemos, portanto, a presença de todos, reafirmando o compromisso da ANEEL com a transparência e com o debate técnico no momento da construção das decisões e dos regulamentos do setor elétrico. E acreditamos que esse nosso processo sempre contribui para que a melhor solução possível seja adotada ao término. Então, mais uma vez, muito obrigado. Eu declaro encerrada a sessão presencial de hoje.